A presidenta Dilma Rousseff preside neste momento a primeira reunião ministerial de 2012. Apenas dois ministros estão ausentes, da Agricultura, Mendes Ribeiro Filho, e da Previdência Social, Garibaldi Alves. Desde a última quinta-feira, ela vem coordenando reuniões setoriais para discutir cortes no orçamento e ações prioritárias para 2012. Em pauta ainda, prioridades do governo para este ano, como o esforço coletivo para estimular a economia, os programas sociais e os eventos internacionais relacionados com o país, a Conferência Rio Mais 20, a Copa do Mundo de 2014 e as Olimpíadas de 2016. Continuamos acompanhando a primeira reunião ministerial do ano e voltamos a qualquer momento com novas informações. Continue com a gente, a NBR e a TV do Governo Federal.